começou hoje a primeira Bienal Brasil do Livro e da Leitura. O evento faz parte das comemorações do aniversário de Brasília no dia 21 de abril. Mas o governo federal também participa com debates sobre diversos temas ligados à literatura, acervo de livros e de pesquisa. A Bienal espera receber 500 mil pessoas até o dia 23. São 200 estandes em uma área de 14 mil metros quadrados, com obras de literatura brasileira e internacional para crianças e adultos. Aqui eu estou na estante de filosofia, procurando livros específicos em francês, no meu caso, né? Mas já procurei, por exemplo, um livro de história para minha sobrinha, já procurei coisas para outras pessoas também, né? O brasileiro lê, em média, 4 livros por ano. Em países europeus, esse índice chega a 14 livros, segundo dados do Ministério da Cultura. Visitar a Bienal pode ser uma maneira de conhecer novos autores e incentivar a leitura em todas as idades. A gente estava vendo do Michael Jackson, aí assim, a gente veio para essa estande porque é de espanhol. Eu não leio muito, sabe? Eu só leio quando a escola manda, mas às vezes eu ganho uns livros de presente, aí para o amigo não ficar triste, eu leio, sabe? A Bienal também é espaço para discutir temas como os planos nacional, estaduais e municipais de livro e leitura. O Plano Nacional tem ações conjuntas dos Ministérios da Cultura e da Educação e prevê metas como criação de bibliotecas e compra de livros. Agora o governo federal quer incentivar estados e municípios a criarem os próprios planos. Qual a importância disso? Para sistematizar as ações, para buscar maiores orçamentos. E a primeira resposta é que o governo federal vai destinar maiores recursos para aqueles estados e municípios que já tiverem seus planos. Então, há um ganho bastante concreto na medida em que essa resposta é dada. Quem visitar a Bienal também vai ter direito à programação cultural, com exposições de artes e recitais, contadores de histórias e apresentações de teatro e música.